dentro do ventre, o milagre da vida acontecendo. Os filhos são herança bendita do Senhor. E o fruto do ventre é o seu galardão. Pai e mamãe, fiquem tranquilos, porque Jesus Cristo cuida das mães de noite e de dia. Os filhos são herança bendita do Senhor. E o fruto do ventre é o seu galardão. E na boa hora, a Virgem Maria, Santa Vó Rosa, segura nas mãos da mãe que confia. Os filhos são herança bendita do Senhor. Papai, parabéns, mamãe, por esse presente que o irmão Aldo escolheu para dar a vocês. Os filhos são herança bendita do Senhor. Neste momento, pelo mandamento de Deus, esta linda criança já foi consagrada ao nosso Deus vivo. Os filhos são herança bendita. A pequena Liz já foi escrito por Deus e Jesus no livro sagrado. Os filhos são herança bendita do Senhor. E o fruto do os pais amorosos a Deus prometeram cuidar e criar sua filha no caminho do Consolador.